Fissura anal. Doutor Paulo Branco, médico proctologista. Olha o que o paciente me manda. Bastante com fissura anal. Estou arrependido de ter feito a cirurgia, porque fiquei com uma incontinência anal leve e uma ferida que não cicatrizou até hoje. Por quê? Porque o médico vai operar a fissura anal. Ele tem medo. Fissura anal tem um ponto sine qua non, chave. Quem causa a fissura anal é a hipertonia do músculo esfíncter interno. Pressão muito alta, não chega oxigênio e colágeno para a ferida cicatrizar. Mas o médico tem medo de baixar a pressão do músculo e da incontinência anal, que foi esse caso aqui, incontinência anal leve, o paciente ficou. Entendeu? Então, tira a pelinha, mas não atua sobre o músculo. O que aconteceu com a paciente? Ela continuou com a ferida aberta, continuou com a fissura anal, continuou com dor e sangramento. Então, ela se sente arrependida e com razão de ter feito a cirurgia para a fissura anal, cirurgia errada, cirurgia incompleta, e a paciente continua com fissura anal. Já é até a fissura anal residual, porque foi deixada mesmo pelo médico. Doutor Paulo Branco, médico proctologista, entra no meu canal de vídeos. Proctologista Doutor Paulo Branco, seguinte atualização, site doutorpaulobranco.com.br, várias fotos, vários books bem educativos do meu site, é um site Atlas sobre fissura anal, Facebook, Instagram, proctologista.